O confronto entre vizinhos que vitimou Jael Nunes Cavalheiro está sob investigação da Polícia Civil através da Quinta S.D.P. Dr. Hélder Lauria, delegado-chefe, conta o que teria motivado o início do conflito entre os moradores. Um homicídio que já vinha uma, uma questão ali entre vizinhos, é, B.O.s de ameaça por causa de uma água que escorria de uma, da casa de um para o outro, da, da do outro e no sábado esse rapaz que seria irmão na verdade do, do morador de uma dessas casas que estaria ali envolvido nessas ameaças, é, começou a passar com o veículo na frente da, da casa do, do autor do crime e, é, fazendo arrancadas e dando estigamentos. E, inclusive, o rapaz que foi o autor desse crime é, acionou a Polícia Militar. Infelizmente, o um embate entre os vizinhos aconteceu antes mesmo da Polícia Militar chegar no local. A vítima parou o veículo, é, desceu do carro, começou uma discussão ali com, a, com o autor. É, inclusive, ele jogou um copo de cerveja no, no, no autor, que foi para dentro da sua residência. Nisso, a vítima pegou uma faca dentro do seu veículo. E foi em direção a, ao autor que estava armado e efetuou um disparo. delegado revela que o advogado do autor do disparo já comunicou que ele irá em breve se apresentar à Polícia Civil. Nós temos a identificação dele, ainda não se apresentou, no dia não foi encontrado, mas o advogado já entrou em contato com a gente e, e vai apresentá-lo. Nós, no sábado mesmo, já ouvimos duas testemunhas oculares que viram todos esses fatos desde o início. E deram o seu relato, então, quanto à autoria e às circunstâncias, nós já temos a certeza da, do, dos fatos. O fato aconteceu por volta das 15 horas e 30 minutos deste último sábado, no bairro Planalto, em Pato Branco. A vítima chegou a ser socorrida, mas acabou falecendo a da hora entrada no hospital. O confronto entre os dois teria acontecido no pátio da residência do autor do disparo. É uma pistola, é, sabemos que é uma pistola, pois. É, recuperamos uma cápsula, né? a cápsula que, foi, né? que saiu da pistola para matar a vítima, mas ainda ela não foi apreendida.